Nice to meet you. May I destroy you? No? Please? Okay, let's be friends then. Can you shake my gun? It's okay. The big one. Nice to meet you, Zoe. If you need a bodyguard, I'll protect you. Would that be cool? Okay. Would you like to talk in my microphone? No? Hi. Say your name in the microphone. Zoe? This is Zoe. Please clap for Zoe. Olá pessoal, meu nome é Ozzyel, tenho 22 anos. Quando eu tinha 9 anos, eu tive um problema. Problema não, começou o problema no meu dente, uma carninha pequena. Aí tá, fui ao dentista, o dentista olhou e falou, nossa, nunca tinha visto isso. Tá, como eu morava no interior, eles me mandaram pra cidade. Na cidade capital do meu estado. Chegando lá, fui no médico, o médico olhou, fez um pedaço, fez lá a biópsia, aí não sabia o que era. Aí foi e arrancou o dente. Tá, no 15 dias, retornou de novo a mesma coisa. Voltei pra cidade de novo. Arrancar mais o dente. E assim foi até conseguir arrancar quase todos os meus dentes. E não descobriram o que eu tinha. Fiquei 3 anos nessa cidade e não descobriram o que eu tinha. E cada dia piorava mais. Até o ponto de chegar a explorar a doença para fora na minha bochecha. Eu não sabia mais o que fazer, eu era muito novo, tirando 10, 11 anos. A minha mãe, a minha família desesperada, resolveram partir para a cidade de São Paulo, capital. Chegando em São Paulo, fiquei na casa dos amigos e eles me levaram ao hospital. Chegando lá, um mês que eu estava lá, já descobri que não tinha. Era um câncer muito raro que aconteceu em pessoas e em crianças. E aí começaram o tratamento. Foi várias cirurgias. A primeira cirurgia foi só para tirar um pedaço da carne para fazer a biópsia. E aí a segunda cirurgia foi para tirar o câncer. Nessa cirurgia foram mais de 12 horas de cirurgia. Eu fiquei quase um dia dentro da sala de cirurgia para tirar a doença. Só que isso. Para tirar essa doença, era tirar a doença e o meu rosto. Com isso, eles tiraram todo o meu rosto, você pode ver que tem a cicatriz aqui, fora, quando foi tirado tudinho. E na mesma hora que eles tiraram, eles colocaram outros pedaços. Só que com 4 horas de. Eu estava no quarto, veio a rejeição da minha própria pele. Voltei para a sala de cirurgia. Chegando lá, eles retiraram tudo que eu tinha colocado. Fiquei quase 8 horas mais na sala. Eles tiraram tudo. Voltei para o quarto. Fiquei internado 9 meses internado no hospital. E nada resolvi. Liberaram eu para ir para casa. Só que eu, como eu não tinha rosto, a metade tirado
eu sou pelo sombra. É muito difícil. É, quando eu saí na rua, eu fiquei 9 meses internado. Quando eu saí na rua, nossa, foi muito difícil pra mim. No começo, eu não queria sair de casa. Eu fiquei muito tempo fechado no quarto. Não queria falar com ninguém, só queria ver só minha mãe só. Eu não falava com ninguém. Mas, devagar, com o passar do tempo, eu fui. Foi cicatrizando, foi ficando melhor. Aí eu fui ficando mais calmo, fui aceitando que isso podia acontecer com qualquer um. Eu fui aceitando, minha mãe sempre me ajudou. E agora, como estou com 22 anos, mas já passei muita coisa. E como uma cirurgia, graças a Deus, deu certo, que foi essa parte aqui que eu fui colocado. Graças a Deus, essa parte que deu certo. Ajudou bastante, porque fechou um pouco do rosto. Mas mesmo assim, falta essa parte. Falta muita coisa. É muito difícil, às vezes é difícil para comer alguma coisa. E eu já fui em vários lugares, vários hospitais. E ninguém sabe o que fazer, porque é uma cirurgia muito cara, precisa de muita coisa. Ninguém tem coragem de colocar a mão para poder ajudar. Eu estou com 22 anos, faz muito tempo já que eu estou assim. Andar na rua não é fácil, porque se anda na rua, pessoal te olha com outro jeito, não com jeito normal. Você percebe, eu percebo isso. É difícil, mas eu estava achando a cabeça, estou sempre lutando. É difícil arrumar serviço, é difícil para eu fazer qualquer coisa que eu tenha conseguido. Isso é muito difícil para uma pessoa como eu, nessa minha situação. Mas eu espero que vocês, vendo esse vídeo, possam ajudar para poder alguém poder olhar